Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oi, rapaziada, tudo bom com vocês? Gente do céu, vocês vão ficar, querida, pro céu de ver, porque hoje, fubá do céu, pela minha labaritite que acabou de atacar, vamos testar uma receita que eu peguei na internet, que é buraco quente de Natal. O quê? Buraco quente de Natal. Eu não sei por que a mulher chama de buraco quente. Na minha cidade, isso chama pão com carne. Mas a mulher chamou de buraco quente, nós vamos chamar de buraco quente também. Na cidade de vocês, é pão com carne ou buraco quente? Não tô lembrado, não. E vamos fazer essa receita, fubá do céu, porque as coisas tá caro, o peru tá caro, o tender tá caro, o chester tá caro, o panetone tá caro, tá tudo caro. É verdade. Então, nós temos que fazer uma receita pra esse Natal, alguma coisa que seja mais assim... pobre! Acessível, mais perto da nossa capacidade, de perto do nosso bolso, uma coisa que nós temos a força pra comprar, que é o tar do pão com carne, que aqui na minha cidade antigamente a turma servia no velório. Hoje em dia, mas nem no velório a turma tá servindo mais, de tão caro que tá a carne, fubá do céu. Tá uma situação que nos dias de hoje, dias atuais, se a pessoa servir pão com carne no velório, o morto levanta querendo um pão também, porque é lombriguento. Tá difícil, fubá, tá difícil. Então esse Natal eu tô ensinando pra você uma receita baratinha, pra hora que seus parentes chegam na casa e falar assim: viu, fulana, o que que tem esse Natal pra nós comer? Você fala assim: buraco quente. Daí a pessoa já fecha a cara, a criança da pessoa começa a chorar, fala assim: mãe, eu não quero comer buraco. Daí a mãe da criança fala: fique quieto, filho do céu, tem educação. E se a visita reclamar, querida, fala assim: pois bem, vamos comer na sua casa então, boneca. Imagina, gente, jogar meu rabinho pro outro lado. A coisa não tá fácil, não. Então vamos fazer essa receita de buraco quente pro Natal. É pro Natal, sim. Quem quiser comer o buraco quente, coma. Quem não quer, não coma. Anda, fazer o buraco quente, fubá, se inscreva nesse canal. Eu tô tão precisando que vocês se inscrevam, fubá. Olha, quem tiver assistindo esse vídeo sem tá se inscrito, tá assistindo de clandestino. Gente, é Natal, pelo amor de Deus. Tô dando uma receita aqui pra salvar a sua ceia. Vão passar meia-noite tudo comendo buraco quente. Então se inscreva. Quem já tá inscrito, aperta o joinha, fubá, pro YouTube ver que você gosta desse tipo de vídeo. E ele vai mandar mais vídeo pro seu celular. Aperte o sininho também pro YouTube avisar vocês que tem vídeo novo. E vamos que vamos, querida, que é Natal. Primeiro de tudo, fubá, você vai pegar... quantos gramas? 50 gramas de bacon. Eu tô fazendo uma receita pra poucas pessoas, né? Depende de quantos parentes você tem, depende de quantos vai vir na sua casa. Eu tô fazendo uma receita pra poucas pessoas. Se você for daquelas pessoas que tem uma família muito grande, que é faladeira, mas no final do ano, mesmo assim, todo mundo se une, então você duplica a receita, triplica, quintriplica, vai aumentando a receita, fubá. Eu só tô picando aqui o bacon porque ele precisa tá bem fininho, fubá. E se tiver alguma parente sua, assim, banguela, que tá fartando algum mastigador na boca, daí já ajuda na hora da digestão. Vou colocar aqui no meu picador, fubá. Você põe no picador, você pica bem picadinho com a faca, ou você pica com os dentes mesmo, ninguém vai saber, não é mesmo? Mentira, gente, não faça isso. Esse aqui não vai escapar, não, viu? Se vocês estão esperando escapar, não vai, não. Mas também não funcionou, né? Ah, agora sim. Olha lá, entalou, gente do céu. Acabei de estragar o produto, acabou com o Natal. Estragou. Ai, o que que significa isso? Não deu tempo de picar, fubá. Peraí, puxei com o dente aqui. Olha lá, arrumei. Fala que pobre se vira. Dente de pobre serve pra tudo, querida. E pique, fubá, e pique. Você vai pegar seu fogão, fubá. Eu vou usar o meu aqui. Ai, na verdade tem que ver se a janela tá tudo fechada, porque senão é perigoso eu pôr a carne aqui para uma lotação ali na frente, cheio de mosquito. Tem mosquito até no Paraguai, querido. Pronto, tá tudo fechado lá. Cadê a frigideira? Vamos colocar nosso bacon, fubá, pra ele começar a fritar. Que enquanto tá fritando o bacon aqui, não precisa nem pôr óleo, fubá, porque o bacon é puro óleo mesmo, né? Só serve pra entupir nossa artéria. É gostoso, mas cada bacon que você come é 3 dias menos de vida. Então aqui você vai pôr uma cebola roxa. Descasque, viu? Primeira vez que eu fui trabalhar num restaurante lá em Sorocaba, auxiliar de cozinha, né? A mulher mandou picar a cebola, a hora que eu vi eu tinha picado mais 60 cebolas, fubá. Tudo sem casca. A mulher veio, mas xingou. Agora eu falo pra vocês, como que eu ia saber que tinha que descascar a cebola pra picar? A mulher fartou vidrar os olhos pra lá na minha garganta, de raiva. A mulher falou que a cebola roxa é mais gostosa. Então se você não tiver cebola roxa na sua casa, você surre ela, espera um pouquinho que ela
fica roxa. E vamos colocar, fubá, 2 dentes de alho. Eu vou colocar 3, porque eu sou desses e quando fala que é pra pôr um tanto de alho, eu coloco mais porque alho é gostoso. 1 dente. Começando a fritar o bacon aqui. Ai, meu Deus, tem que ir com pressa aqui. 2 dentes. Que é bom que se tiver algum vampiro rondando a sua casa, você já grita: nem venha, aqui tem alho, tem cebola e o sangue é ruim. É que tem gente que tem o sangue tão ruim, querida, que nem pernilongo chupa. É uma vez só, pernilongo põe a boca, mordeu. Sentiu o sabor? Já sai cuspindo e falando nome feio. Fala assim: ah, nem vá lá, nem chupe. Pensa num sangue ruim. Vou colocar aqui, fubá, enquanto tá fritando aqui, vamos dar uma puxada aqui também. Ai, meu Deus, não coisou. Ah, mas vai coisar, que jeito. Esqueci de pôr a lâmina. Ai, senhor, eu falo que eu tô... Tem hora que eu acho que eu tô meio desorientado. Tem hora que só Deus pra ter piedade. Vamos coisar, fubá. Olha, já fez um milagre na cebola. Aí vocês falam assim: nossa, mas nunca vi um buraco quente assim, com bacon, com as coisas. Mas é porque é Natal, né, fubá? Não pode, senão a turma sai falando que você serviu um buraco relaxado, um buraco feito de qualquer jeito, um buraco qualquer, e vai servir um buraco chique. Ó, tá quase fritaninho aqui já. Tem que ficar bem fritinho, fubá, pra sair bastante óleo, porque é pra grudar bem na sua veia. A turma pode dar até risada dos seis e falar assim: nossa, não acredito que ela tá servindo um buraco quente no Natal. Mas o grande, se você fizer, todo mundo come, não sobra um. A hora que você vê que tá quase fritando o bacon aqui, fubá, você pega o seu picadinho, você joga aqui também. A cebola com alho. Imagine que tarde, você servindo buraco quente na meia-noite, tá vindo Papai Noel com as renas, de repente começa uma relinchação de rena lá na frente, uma reganheira, uma dação de risada. Papai Noel, o que que tá acontecendo aí? As renas olham pra baixo e falam: viu, é velório lá pra baixo? Que o bicho encardido e fofoqueiro é o tar do bicho rena. Fubá, não tem o que, não fale da vida dos outros. Pensa numa raça de bicho pra reparar. E deixa fritando, fubá. Tem que ficar douradinho aqui. Olha, tá bem fritinho, fubá. Chega, tá cheirando. Tem mosquito e varejeira na janela ali batendo, falando: pelo amor de Deus, deixa eu voar por cima da sua carne, eu vim de longe. É Natal, me deixa entrar. Você fala: não. Agora, fubá, pra fritar junto ali, você vai pôr 250 gramas de carne moída. Pode ser carne de segunda, né? Se os parentes ficaram o ano inteiro falando mal de vocês, não vão querer vir na sua casa e mastigar filé mignon. Põe aqui. Dá uma misturada aqui no meio da substância. Junta aqui, fubá. A mulher falou que é pra pôr uma colher de páprica. Agora eu pergunto: quem não tem páprica vai pôr o quê? A fé e a coragem, né? Vamos pôr aqui a páprica. Uma chasqueada de sal, dá uma mais ou menos pro gosto seu. Se você estiver servindo a comida, mas ao mesmo tempo você é dono de bar e tá servindo cerveja pros seus parentes, você carregue mais no sal, que dá sede e eles compram mais. Põe um pouquinho de pimenta do reino, fubá. Isso aqui é pimenta ou é canela? Não, é pimenta. Ai, que susto. Que é pra ajudar a arder a beira. E vamos misturar aqui, tem que ficar bem fritinho, fubá. Frite com fé e com perseverança. A mulher ainda teve coragem de falar que é uma receita que não vai óleo, mas nem pode óleo mesmo, com tanto de óleo pro bacon sorta. Chega a fundir a tripa da gente. De tanto óleo. Bom, agora, fubá, na hora que você vê que já tá bem fritinho, do jeito que você gosta, você vai pegar 1/2 lata de milho verde, porque daí, de repente, se veio aquela parede sua que é meio galinha, você já trata dela, olha. Eu senti que alguém cacarejou desse lado, que quase caiu a lata. Se vier aquela parede sua meio galinha, ela já se alimenta. É, espera aí. Cadê? Eu abri dó, produção, eu vou abrir esse negócio aqui com o dente. Aonde que... Eu não tô achando... Olha, meu Deus do céu, pode ser Natal, mas eu quero dar uma bicuda no rim de cada um. Bando de reganhado, fica aí criando bunda. Arrume aqui o abridor pra mim. Pode ser 25 de dezembro, pode ser 25 de outubro, pode ser 25 do ano 2017. Vocês vão tudo pros olhos da rua hoje, não é? Porra, assim, você quer assim? Não lembro mais como que abre. Sabia que eu devia ter comprado de caixinha, é mais fácil. Vou colocar, fubá, metade da lata, sem a água, viu? Só pra dar uma enfeitada que ajuda a render. Se a hora que você estiver tacando o milho aqui, alguém bater na sua porta, essa que é aparente. A que cacareja no quintal dos outros. E vamos colocar também, fubá, cheirinho verde. Esse aqui é salsinha com cebolinha. Parece que foi picado no dente também, né? Olha aqui, cheiro verde grosso. Esse aqui é um cheiro grosso. Só dá uma misturada aqui, fubá, pra dar uma esquentada em tudo. O cheiro verde soltar um sabor. Dá uma acertada no sal aqui. Vai tacando sal, a hora que você vê que subiu sua pressão, porque daí tá bom. Mentira. E agora, fubá, tá feito o recheio do seu buraco. O que que nós vamos fazer agora? Pera aí que não terminou ainda, boba. Você vai pegar umas tilangas de mussarela, repartir no meio, fubá. Se for pra você, né, só pra você da família da sua casa, você não precisa estar repartindo no meio, não. Mas se for pra receber visita, já viu, né? Pique, pique pequeno, porque não tá barato a mussarela pra estar distribuindo por aí.
aí não. Ainda mais em boca de parente, né? Então você vai pegar o seu pãozinho, pode ser pão amanhecido, ninguém vai nem perceber a diferença. Cavoque com os dedos mesmo, que eu sei que na sua casa você faz com o dedo. Lógico, você vai limpar a unha primeiro, né? Você não vai temperando o pão por dentro aqui. Vai pegar aqui o recheio com a colher, fubá. Vai colocar até a metade do seu buraco quente. Tava pensando agora aqui, no... dependendo da situação, a gente dá pra pôr até ovo aqui, fubá, pra ajudar a render. Ovo, farinha, feijão, põe tudo. Colocou até a metade, fubá. Pega uma tilanga de mussarela, enfia lá dentro, empurre. Pega o resto do recheio, põe aqui. E tampe com mais um pedaço da tilanga de mussarela. Olha lá, ó. Pra tampar a boca do seu buraco, tá vendo? Ficou desse jeito, fubá. Vamos fazer mais um aqui? Da sua casa, você faça. Eu não sei quantos buracos vai precisar pra servir o tanto de gente que vai chegar na sua casa. A ver a pessoa que chega a um próprio buraco, que não é o que entupa. Põe a tilanga aqui, põe um pouco. E entope o buraco com a tilanga de mussarela. Agora, fubá, o que você vai fazer? Você vai colocar de pezinho assim numa assadeira e vai levar por 10 minutos no forno ou 5 minutos na air fry. Que caso eu vou fazer na air fry, acho que é mais fácil. Tô com medo de acabar meu gás no final desse ano. Tem que esquentar a air fry primeiro, viu? Nossa, mas tá com cheiro de as coisas de outro dia? Ai, meu Deus! Nossa, que sujeira, a sorte que caiu. Se eu fizesse o pão aqui, gente, ia pegar 17 tipos de pinge na ponta da minha língua. Deixa eu limpar primeiro. Então vamos ajeitar aqui, fubá, seus buracos. Deixa de pezinho certinho, porque senão é perigoso derreter, ele cai. E cabe vários pão aqui dentro, ó, ficar desse tipo, tá vendo? E vai deixar por 5 minutos da air fry esquentada já. Se for no forno, é forno esquentado, 10 minutos. Vamos levar lá. E olha o nosso buraco quente de Natal, fubá do céu. Deixa eu pegar um aqui pra mostrar pra vocês. Deve tá pelando. Deve ser buraco pelando. Aí, mas endureceu? Ficou um buraco duro? Pelo menos queimou, né? Daí virou um buraco queimado. Pera aí, deixa eu tirar um daqui. Aí, meu Deus, mas ressecou, virou um buraco seco. E afundou também o recheio, fubá. Virou um buraco miserável. Ó, mas o recheio tá aqui, ó. Recheio que chega e estica, fubá do céu. Meu Deus. Deixa eu cortar essa parte aqui, ó. Quero experimentar direto o recheio já pra vocês. Cortei a beira do buraco. Agora ficou um buraco raso. Vamos ver, vamos experimentar, fubá. Ai, que medo, queimar a boca, é buraco quente, né? Pera aí, vamos experimentar. Pensa num buraco gostoso, fubá do céu. Ai, vocês vão ter que fazer. Olha, vou até comer um pedaço. Um buraco delicioso, olha, vocês nem imaginam. Por Deus do céu, o Natal da sua casa vai ser falado 7 anos a fio, fubá. Ai, vou morder, peraí, ai. Isso aqui não é um buraco, isso aqui é um delírio, querida. Gente, ficou uma maravilha, olha. Dá vontade lá na frente da casa gritar, ai, que buraco gostoso. A turma já fica assim, né? Mas, gente, ficou gostoso demais. Olha, vocês vão ter que fazer na casa dos seis. Faça buraco quente no Natal, que olha, vocês vão arrasar. Vocês vão ficar conhecidos como a Maria Buraco Quente. A Miss Buraco 2021. A dona do buraco, né? Ai, mordei meu pedaço. Gente, esse é o vídeo de hoje, então. Olha, vou ser sincero com vocês. Que quem gosta de buraco é tatu. Mas esse daqui, querido, não vai sobrar mais nem pro tatu. Tá uma delícia mesmo. Se vocês fizerem na sua casa, fubá, vocês tiram a foto e me marquem no Instagram. Pra eu conseguir ver, vocês precisam me marcar. Tá escrito lá, marcar pessoas. Não adianta só escrever fubá online embaixo ou postar no story, que daí eu não consigo dar coraçãozinho pra vocês. Vai, faça, boba. Faça o buraco quente no seu Natal, que vai ser um arraso. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo do 6. Dê uma olhada, fubá. Aproveita a festa de final de ano, pega o celular da turma e faça escrever. Escreva um por um. Fala assim, é um buraco por um inscrito. Aqui do lado tem dois vídeos pra você assistir. Assistam os dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria sempre, fubá do céu. Você pode não ter um chefe ou um peru na sua casa, mas tem carne moída, tem pão? Faça buraco quente. Tchau, fubá. Até o próximo vídeo.